inang laran luak. Putar laran luak tebes, putar neon dia. Hodi hiit an mai, elaling an mai. Mai hodi halao tomada depose. Nai ita to'o mai, simu hawelo. Nai ita dai mai, tane hak solo. Tane hodi hanai, nai ministra edukasao. Simu hodi hahi, ami nai ulun. Profesores, contradores, municipio manufahi sirahotu. Titu no hein, hein hodi servi, ami nai ulun. Ita utoni basaliman bali. Ela não mora, nem vem na terra e na praia,
e uma laran. Banar la mama e banar la juca botona e raça botona. Bahia e tabote, taroi e tabote, botinha de tarmata. Nessa ano sua licença, para que licença vai te botira a tua vele, a tua mulheres, a tua vele, a tua mulheres, vai ver. Sere iu limamba, para iu putar mancamba, o di mama li ona, e puma li ona ba. O di haboko, kakoro, e hakari kabawe. O naisira. Eu, Marta da Costa Barreto Araújo. Eu, Flanolino de Andrade Inácio Pinto. Eu, juro por Deus e por minha honra. Juro por Deus e por minha honra. Obedecer à Constituição. Obedecer à Constituição. Ser leal ao Estado e ao Governo. No exercício das minhas funções, como funcionário público, juro obedecer às leis, e regulamentos em vigor, e desempenhar as funções oficiais. Que me são atribuídas com a máxima inserção, dedicação e responsabilidade, e ter sempre em devida consideração os interesses do Estado. O programa do governo e os valores da função pública, sem olhar os meus próprios interesses, como indivíduo, ou como membro de qualquer grupo. Guardar segredo sobre os dados e documentos de que tome conhecimento por virtude das minhas funções e que deva ser mantido sob confidencialidade em defesa do bem público e servir a comunidade e o povo com isenção, honestidade, profissionalismo e coração, salvaguardando os superiores interesses da nação. Com a
Manufari 4 de junho de 2024. Manufari 4 de junho de 2024. Ida. Ida Romano. Kedua. Kedua Romano. Kedua Romano. Tolong, mari kita bersalinan bersama.